Gente, nós estamos aqui com a Débora Seco e Carla. E a Carla vai explicar esse look agora que a Débora tá usando pra filmagem. Então, o legal desse look da Débora é a mistura da lingerie com o vestido. Eu acho que a lingerie aqui embaixo tá dando uma incrementada no vestido, uma personalidade, sabe? Ao mesmo tempo que é uma coisa sexy mostrar lingerie, tem um lado romântico, que é um rosinha. E é uma coisa legal, porque ela tá com um vestido que é uma peça única, mas ao mesmo tempo ela tem, dá um charme a mais pra peça, fazendo essa sobreposição. Ai, que legal, aí compra uma renda, uma só lingerie. Só tem que tomar cuidado pra ser uma lingerie com acabamento bom, uma renda bonita. E pode usar com uma camisetinha, deixando um pouquinho da lingerie aparecendo. Acho que pode usar em vários momentos também, não só com o vestido. E o vestido é sequinho em cima e tem um pouquinho de volume no, isso, embaixo, dá né? Dá uma cintura pra ela. É lindo esse vestido. E de onde é? Esse vestido é da Lilu. Lilu. E esse sapato? Então, esse sapato é legal, que é um sapato cinza, que é uma cor super boa pra misturar com colorido, eu acho. E ele é da Isabella Diob. Tem esse recorte atrás que é maravilhoso também. E tem os acessórios também, é? Então, linda, né? É um elemento fundamental, né? Acessório é sempre importante. Claro. E de onde é o acessório? Da Beth Salles. Ai, que legal. Obrigada. Look. Top One by Kate Moss. A venda na 284. Ai, que legal. Por favor, meninos. Toda a coleção que eu mostro pela Top Shop está à venda na 284. Isso é imperdível. Você não precisa nem sair do Brasil. Nossa, você vai mexer tudo. Nossa, não tem o que falar. Esse é 284 também, é? Esse é 284. Meninos. Tá lindo. Meu lado é querido no Brasil. Linda.